muito lento. Vamos abri-lo, então. O que ele tiver comido nas últimas 24 horas provavelmente ainda está lá. E então estaremos seguros. Pode ser o único meio de confirmar, não é? Olha, amigos, vamos ser razoáveis, né? Não é hora nem local para a gente querer fazer uma espécie de autópsia no peixe. Eu não vou ficar aqui e ver essa coisa sendo aberta para ver o menino Alex Kittner surgindo em pedaços aqui nas docas. Acabo de saber que uma mocinha foi morta aqui. A semana passada, o senhor sabia que havia um tubarão por aí e que era perigoso. Mas assim mesmo deixou que as pessoas fossem nadar. Sabia, mas mesmo assim... Agora meu filho está morto. E o senhor nada pode fazer. Meu filho está morto. Eu queria que soubesse disso. Sinto muito, Martin. Ela está errada. Não está, não.